Ó, não tô dando conta desse beco aqui não, hein? Eu falei pra esse jogo aqui que eu não tô aguentando mais, cara. Achei que tava jogando Hellblade, não Dark Souls. Levanta, rapariga. Rola pro lado. Take him down. Take him down. Get him now. She's hurt. She won't be.